você. Bom dia, pessoal de casa. O Rede Scania na TV está no ar com mais ofertas e notícias para você. Vamos mostrar uma promoção especial da Casa Scania Quinta Roda de Sumaré, no interior de São Paulo, né, Elísia? É isso mesmo. A Quinta Roda Sumaré nos recebeu para divulgar uma campanha de peças e serviços com preços para lá de especiais. É isso aí. E tem mais finalistas do Campeonato de Melhor Motorista de Caminhão do Brasil. Conheça os 6 vencedores das etapas regionais de Vilhena, Lajeado e Rio de Janeiro. Tudo isso e muito mais, porque está no ar o Rede Scania na TV. Quando começa a jornada, vocês sabem que sempre poderão contar com esta marca. Scania. Fortes, confiáveis, produtivos, parceiros mesmo. Cada componente, cada detalhe, cada instrumento. Tudo desenvolvido para você conseguir mais rentabilidade com maior conforto e segurança. Com Scania é assim. Quando o dia termina, vocês sabem que eles ainda podem ir muito, muito mais longe. Vá hoje mesmo a uma Casa Scania conhecer estes novos caminhões. Scania, tudo por você. O consórcio Scania Brasil acaba de lançar mais uma promoção que vai levar os clientes e seus familiares a Madrid, na Espanha. A viagem está programada para outubro e novembro deste ano. É mais uma ação da família Scania, que já reuniu mais de 33 mil pessoas em cruzeiros pela costa brasileira, em viagens para países como Portugal, Chile, Argentina e Estados Unidos. Além de shows exclusivos com Ivete Sangalo, Daniel e Leonardo. Chegou o momento de você adquirir a sua cota. Consórcio Scania, fazendo também sempre tudo por você. Olha só o que eu encontrei aqui no Pátio da Quinta Roda, aqui em Sumaré, no interior de São Paulo. Esse Scania aqui, Serginho separou especialmente para você. Vem cá, Serginho. Vamos lá. Manda a configuração para o pessoal de casa. É um R124 4x2 360. Que ano que é esse aqui? 2001. E tá com rodoar já, tudo bonitinho. Com equipamento de caçamba. Tudo prontinho. Prontinho. Isso aqui, para viajar, para trabalhar tranquilo, não é um conforto maravilhoso? Com certeza é. Não vai passar apuro nenhum, ele tá pronto para você trabalhar. E o preço, característica da Quinta Roda. Quanto você vai fazer hoje? Baratíssimo. Olha lá. 140 mil reais. 140 mil. Posso financiar também? Pode também. E até quantas parcelas? 48. É fácil demais. Você gostou? É o Scania que você queria? Tá aqui o telefone. Só ligar 0800-770-0059. Ué, estou vendo que esse segundo semestre aqui promete muito trabalho. Muito. E o nosso trabalho. Amigo caminhoneiro, se tiver um Scania rodando na frota dele, vai ganhar dinheiro. Vai ganhar dinheiro. O pessoal da região aqui está precisando agregar caminhões aqui, então está faltando caminhão, na verdade. Aí. Então já sabe. Tem oportunidade, presta bem atenção, porque é o seguinte, o que eles anunciam aqui vende rapidinho, não é isso? Vende rapidinho, com certeza. Um exemplo zerado, esse aqui. Show de bola. Esse aqui vai voar. Vai voar. Olha lá, presta bem atenção na sua oferta. Você parou pra gente aí. Esse caminhão, ele é um R124, ele é um 400. Já é uma evolução, que é um motor eletrônico. Oh, legal. Certo? Ele tem defletor. Esse caminhão trabalhava com transporte de câmera frigorífica, com montanhas. Tá tranquilo, tá perfeito. E hoje esse caminhão eu faço uma baita oferta hoje. Como é que você faz aí pra isso? Eu faço ele hoje, 187.500. Ele tem um rastreador. Eu dou com o rastreador autotrack. Tudo certinho já agora? Vamos transferir tudo certinho. Pô, não vai ter dor de cabeça nenhuma, não, hein? Não, só vem aqui falar com a gente. Esse é um filezão, você não pode perder, vai vender rapidinho. Você liga pra gente no 0800-770-0059, então, no superzerado.com.br. Esse Scania aqui vai ser seu, hein? Já sabe, tá na rota da sua passagem em Ribeirão Preto. Vem aqui na Escandinávia Scania, não é isso? Exatamente. Essa separou cada oferta imbatível aqui no Pátio da Escandinávia. Você tem uma ideia? A primeira é essa aqui. Manda lá pra gente. Temos aqui o Scania T124, plataforma 360. Super novo esse aqui, hein? 2001. Tem um preço bom aqui pra fechar negócio agora? Apenas 168. 168? 168 mil. Você fecha negócio agora. Esse é financiar também. Vai poder financiar também, hein, César? Com uma pequena entrada, o restante até em 48 meses. Imagina como tá muito mais fácil do que você imagina. Gostou? Quer levar? Quer fechar negócio? Então liga pra gente agora. 0800-770-0059. Além desse, tem muito mais Scania esperando por você. Ligue e aproveite.
Bom, já sabem, o endereço certo aqui no Paraná, Casa Batistella Scania, Guilherme, Edson, toda a equipe esperando por você aqui. Muita oferta Scania, Guilherme? Com certeza. Olha o que ele separou pra gente agora, um super caminhão Scania pra você 2003, não é isso? Esse aqui ele é um 2002-2003. Tá. Já qual é a configuração dele? Ele é um 114-330, trucado. É para aquele servicinho que não é um custo muito pesado, que a potência dele a gente não aconselha, é um caminhão muito... Vai resolver bem para ele. Vai resolver para ele. Mas pelo que eu estou vendo aqui, ele está super bem cuidado aqui, tá praticamente novo, não é isso? Esse caminhão trabalhou só no Sider. Então tá tranquilo. Todo revisado já. É aquele caminhão, você engatar, colocar na estrada, trabalhar e fazer uma coisa. Se for financiado, vai se pagar rapidinho. Se for à vista, vai ficar melhor ainda. Você consegue fazer quanto aqui nele? Esse caminhão hoje está por 148. 148? 148. Se ele for financiar aí, ele pode dar uma entradinha, e o saldo em até quantas parcelas aqui? Saldo até 60 vezes. Nossa, é super rápido. Você gostou? Você quer levar agora? Então liga, 0800 770 0059, então no superzerado.com.br.